A mais recente análise do relatório Africa's Pulse, do Banco Mundial, diz que o crescimento no continente africano pode exceder 5% entre 2015 e 2016. De acordo com o relatório, fatores como investimento em infraestrutura pública, aumento da produção agrícola e de serviços em expansão no varejo africano deverão impulsionar o crescimento da região. A growth continues to be strong in sub-Saharan Africa. Growth in 2014 is expected to come in at 4.6%, which is the same as in 2013. Apesar de mais fraco do que o crescimento global esperado, as economias africanas vêm crescendo em um ritmo moderado, com uma projeção do PIB de 5,2% para 2015 e 2016. Mas fatores como o ebola e o terrorismo apresentam preocupação. Of course, there are some downside risks that we need to be aware of. The risk of Ebola and contagion from Ebola in West Africa. But there are other risks. There's the continuing risk of violence and conflict in both old and new forms. Centros de Informação das Nações Unidas para o Brasil, UNIC Rio.